Olá, amigos do Critica Brasil, Edmar de Moraes Moraes, falando a verdade, doa a quem doer. Em 1956 a 1961, Juscelino Kubitschek disse que o Brasil caminharia 50 anos em 5. E ele, na sua iniciativa progressista, na sua iniciativa revolucionária, tendo como uma companhia, como companheiros, na verdade, pessoas do campo progressista. Aí ele criou Brasília, trouxe a indústria automobilística, trouxe a indústria do asfalto, trouxe a indústria do caminhão, criou-se quilômetros e quilômetros de rodovia. E o Brasil passou a se desenvolver de 1956 a 1961. Juscelino Kubitschek cumpriu o seu compromisso de evoluir o país e o evoluiu. Nós chegamos. Agora, século XXI, o que que está acontecendo? Nós conseguimos em 6 meses regredirmos 30 anos da evolução. 30 anos da evolução com este governo liberalista, neoliberal e outros aos, né, existentes, né? Esses outros istas. Liberalistas, fascistas, nazistas e tudo mais. Nós passamos por um período onde o domínio do campo progressista nos trouxe, nos remeteu a uma evolução muito grande em todas as áreas de tecnológicas e de qualidade de vida. Período PT, gostem ou não gostem, o Brasil chegou nos dias de hoje graças ao PT. Não tem que e ninguém, eu não vejo ninguém que tenha sido efetivamente afetado por atos, pseudos atos de corrupção ou por corrupção efetiva. Não alterou em nada a vida de ninguém. Muito pelo contrário. Esse período progressista do Brasil foi um período maravilhoso para o povo brasileiro. É isso que se leva em conta. Agora, estamos aí há 6 meses de um desgoverno que nos levou, que nos remeteu para o passado. Nos remeteu, no mínimo, a 30 anos para trás. Um governo autoritário, um governo criminoso, por que criminoso? Porque tá aí, tudo tá na mídia. Eu poderia classificar que a mídia brasileira existia antigamente um jargão que se chamava de imprensa marrom, marrom, marrom não, marrom, imprensa marrom. O que que significava no período a imprensa marrom? A imprensa marrom, a definição era uma imprensa que era aquela publicada nos porões, imprensa não oficial. Mas, na verdade, a imprensa marrom era a imprensa do sensacionalismo, a imprensa do sensacionalismo. Tudo se transformava em meios para se vender jornais, notícias, ganhar audiência em rádios e televisão. Era esta a verdadeira imprensa marrom. Termo esse que desapareceu ao longo dos anos. A partir da redemocratização do país, esse termo acabou, não se ouve falar. Talvez os jovens de hoje nem saibam que isso existiu. A imprensa marrom é exatamente o que faz a revista Veja,
A revista Isto É, o Estado de São Paulo, o Estadão, a Folha de São Paulo e os canais de televisão, Rede Globo, Record, SBT, Bandeirantes, Jovem Pan e outros tantos. Que eles querem é o sensacionalismo da notícia. Eles não checam as fontes, eles não checam a veracidade dos fatos, eles querem vender a matéria. É isso que os faz grandes, os faz gigantes, os faz poderosos. E eles têm, na sua equipe de trabalho, pessoas que não têm compromisso com o povo brasileiro. Transformaram o governo Lula e Dilma no maior estrago para o país, pois isso dava dinheiro, dava muita grana para as edições. Hoje, eles transformam as denúncias do Intercept como falcatruas, como se fossem coisas que não existiram. Existiram, está aí. Está aí, então nós estamos vivendo novos tempos. Eles não vão conseguir calar a voz de Glenn Greenwald, nem que o mate. Haja visto que ele já passou esse material para outros companheiros fora do Brasil. Se calarem Glenn Greenwald hoje, amanhã a notícia não será aqui no Brasil. A notícia virá de fora para dentro, não sairá daqui para fora. Ou será que essas mentes mentecaptas, capazes de apenas planejar o crime, mas não conseguem planejar as consequências do crime? Será que ninguém deste governo tem moral suficiente, humildade suficiente de jogar a toalha? Ou acham que vão enganar o povo brasileiro por muito tempo? E a Rede Globo vai protegê-los? A Rede Globo vai protegê-los até o dia que estiver rendendo, que estiver entrando ferpa, verba, grana, money. Entendeu? Money. Né? Quando parar isso, que as coisas começarem a inverter, é exatamente um pé na bunda. Largent on the table. Largent on the table. O dinheiro em cima da mesa faz a notícia. Esta é a imprensa marrom atual. É a imprensa marrom atual. Aonde não se pauta pela verdade. Não se pauta por aquilo que é fato. Denigrem a imagem do noticiador, do conquistador da notícia, da matéria, do furo de reportagem, para quê? Para defender aquele que põe o larjan on the table. E quem põe o larjan on the table? É o governo, é o poder executivo que está lá, dono do dinheiro e distribui. Existe uma série de jornalistas que, se eu pudesse e tivesse tempo, eu daria nome aos bois. Eles festejam a cada derrota do campo progressista. Eles festejam. E também digo o seguinte: ninguém é incorrupto. Quando aparece a oportunidade de se faturar, 100% do povo brasileiro é capaz de vender a alma para ter uma melhor qualidade de vida. Achou ruim? Mas é a verdade. É a verdade. Nós não perdemos a oportunidade de melhorar a nossa qualidade de vida. Entendeu? Então, existe outro termo chamado, que em inglês chamava-se yellow journalism. Isso é... registram as transgressões na ética jornalística. Então o Brasil, além de ter um jornalismo, uma imprensa marrom,
tem um jornalismo amarelo, que é aquele que foge à ética do jornalismo. Impedir que Glenn Greenwald transcreva a verdade é um jornalismo amarelo praticado pelas grandes empresas de jornalismo desse país, que é fugir à ética do jornalismo. E ponto final. E não pensem que Glenn não está precavido. Ele é um homem inteligente e sabe com o que ele deve, como ele deve trabalhar. Não pensem vocês que se fecharem o Intercept, eles não vão ter como fechar, talvez, New York Times, talvez o BBC de Londres, talvez, sei lá, outros jornais internacionais, El País, etc. Eles podem fechar o que quiser aqui no Brasil. A notícia já é conhecida no mundo. Bolsonaro já está desclassificado perante o mundo. Sérgio Moro, nem para professor de escola de infantil, escola creche, tomador de conta de criança de creche, ele serve. Talvez ele estrangule alguma criança porque está chorando muito forte. Edmar de Moraes, falando a verdade, doa a quem doer. Até mais, pessoal.